amigos, mais um vídeo aqui do canal do Velho e hoje criando um quadro novo, maravilhoso, inédito nos Yotobas. Sim, estou criando o Domingo Mod. Sim, vocês já devem ter imaginado pelo nome escroto que eu dei ao quadro e pelo vídeo que está passando aí, que é um vídeo que vai ser todo domingo sobre um mod de Doom. E vocês devem estar se perguntando: velho, por que que você vai fazer um vídeo de tu, de mod do, essa coisa velha que não sei o que? Mano, eu sou velho. E dois, o Doom é um jogo muito. Tipo, ele foi o precursor de muita coisa. E. Fora o. No que roda Doom, que é um. Tipo um tipo de desafio que os caras colocam as coisas mais imbecil pra rodar Doom. Tem vários mods de Doom que tem várias histórias. Tem mod de Doom de Dragon Ball, Pokémon, Sailor Moon, etc, etc. Tem várias coisas muito interessantes. Então, cada domingo eu vou trazer um mod pra vocês de Doom diferente. E esse quadro eu vou ir pra frente, sabe por quê? Porque eu gosto de Doom, porra! É um jogo de homem, de macho, de meter bala. E mesmo se você não for homem, não for macho, for mulher, for qualquer coisa, mano, você vai gostar porque Doom é legal pra caramba, velho. Você tá irritado, você pega aquela arma, dá um tiro nos demônios, eles morrem. Então é muito top, velho. Exceto essa esse barulho de caminhão do c que deve ter passado aí. Por quê? Porque tem uns filha da mãe que passa a na minha casa. Faz esse barulho de merda. Mas enfim, voltando. Então eu já vou. Como o nome diz, eu vou colocar alguns mods de Doom. E agora a pergunta pra vocês: vocês conseguem adivinhar qual vai ser o primeiro vídeo? O que que vai ser? Vocês conseguem adivinhar? Ah, eu vou dar um tempinho pra vocês adivinharem, hein? E aí, conseguiram adivinhar? Vocês acharam que fosse Mega Man por causa da minha opening? Vocês são burro! Tá escrito no nome, mano! Vou jogar agora pra vocês o mod de Castlevania Symphony's Destiny. E o que é mais legal desse mod é o seguinte: ele não precisa do Doom pra rodar. Estranho, né? Um mod de Doom que não precisa de Doom. Sim, esse mod não precisa de Doom, você precisa dos jogos e de um programinha. E ele roda perfeito, mas dá pra ver claramente que foi feito com base no Doom. Outra coisa que eu achei legal também nesse mod é o seguinte: ele tem todo e completo suporte para controle de videogame, o que torna muito, muito, muito fácil jogar esse jogo. Então, vamos lá. Ah, eu vou deixar os links na descrição, beleza? E o que me chamou atenção também nesse mod, o que chamou atenção para esse mod, melhor dizendo, é o seguinte: foi feito pelo Cinemassacre. Ele foi o primeiro canal a fazer o vídeo desse jogo. Quem não sabe, Cinemassacre é o canal do Angry Video Game Nerd. É o cara que só fala merda. E, velho, os vídeos desse são muito bons, velho. Se você saber inglês, vai lá que é muito top. Tem legenda em português alguns também, beleza? E eu vou começar a jogar. Só pra deixar bem claro, mod, pra quem não sabe. E, velho, se você não sabe o que é mod, pelo amor de Deus, né, velho? Você tá falando de videogame, então, né, vamos acordar pra vida. Mod é modificações que são feitas nos jogos. Tem vários tipos de modificações. No Doom, esse tipo de modificação, para transformar o jogo com algo completamente diferente. Pode ser modificações pequenas, igual o Brutal Doom, que aumenta a violência e libera armas diferentes. Mas eu vou tentar trazer mods que trazem coisas muito diferentes. Como esse mod do Castlevania não precisa de segredo nenhum para instalar, só tacar os arquivos dentro da pasta, eu só vou jogar ele. Mas os outros que precisam de algumas coisas mais extras, eu vou tentar ensinar. Lembre, a maioria dos mods precisa do Doom, então compre o Doom na Steam, pelo amor de Deus, tá hiper barato, velho. Não precisa nem comprar essa. Não precisa nem pegar essa p pirata, velho. Então vou jogar! Aí tá a dificuldade, eu vou colocando dificuldade. Tem dificuldade fácil, meio bosta, normal e difícil. Eu vou no meio bosta. Sim, tenho certeza, porque sou meio bosta. Essas porra, vamos lá. Vou jogar. Não sei porque está sem som, mas beleza, vamos lá. Vamos lá. Bom, como vocês podem ver, tá seguindo bem o começo do Castlevania 1. Vou tentar fazer uma comparação aí pra vocês. Mas basicamente você destrói os candelabros e entra no castelo. É muito simples, velho. E aqui eu tô tentando destruir as coisas pra ver se eu ganho.
um chicote melhor. Dinheiro. Pelo que eu ouvi falar, é só no começo mesmo que fica igual, depois vai mudar muito. Esse vídeo provavelmente eu não vou nem passar a primeira fase, porque eu sou muito newbie nesse negócio. Opa, faquinha. Como é que lança a faquinha? R2 lança a faquinha, hein, meus amigos. Pula com triângulo também, achei isso esquisito. Vamos entrar no castelo. Abrindo a porta. Como é que abre a porta? X. Nossa, velho, quanto candelabro! Me dá! Opa, morcego! Eu vou jogar até perder a primeira vida, tá? Depois disso eu vou desistir já. Mas pelo que vocês podem ver, ó, foi feito um trabalho maravilhoso, velho. O jogo tá muito parecido com... Opa, que é isso? Filha da mãe! Morre! Morre! Eu não lembro disso no Castlevania, não. Opa, opa, opa! Tem aquelas ponteirinhas esquisitas do primeiro jogo. Cadê ela? Morre! Ah, que se lasca, vou matar os morceguinhos. Eles usam alguns barulhos do Symphony of the Night. Vem cá, feião, vem cá. Morre! Isso é bom demais, mano. Preciso de uma credencial pra azul pra abrir a porta. Beleza, hein? Podia ter me avisado isso antes. Filha da mãe. Nossa, a música também tá muito boa. Esses coraçãozinhos que eu tô batendo, pra quem não jogou Castlevania, é munição, tá? Das faquinhas. Tá vendo cada vez que eu uso... O sense é muito alto, eu devia ter mexido no sense no... nos options. Nossa, velho, que burro. Devia ter... Morre. Sai. Será que tem como quebrar a parede pra achar comida aqui, não? Ok, uma coisa que eu tenho que reclamar é que o sense base é muito alto. Não vamos matar não, seus filhos da mãe! Aê, falei pra vocês, velho. Isso é bom demais. Vou matar aquele morcego. Aí, desculpa aí estar limpando a garganta, mas é que rinite é tenso. Vocês podem perceber que na maioria dos meus vídeos tem alguma vez eu fazendo... Que minha garganta é uma bela de uma porcaria. Opa, opa. Não é que não, filho, isso é bom demais. Opa. Normalmente eu trocaria a faquinha pela água benta, mas, velho, eu tô sofrendo tanto aqui que eu vou ir normal. Nossa, velho, a música tá maravilhosa. Você jogou Castlevania, essa música é muito saudosa. Onde será que corre aqui, hein? Vamos ver, eu tenho que descobrir como é que corre.
senão eu não vou conseguir pular ali. Como é que corre? Joystick. Beleza, travou o jogo, meus amigos. Como vocês podem ver, eu estou no desktop. Acho que isso é uma deixa pra falar. Mano, acaba o vídeo aí. Bom, resumindo, é um mod muito bom. Eu recomendo que todos vocês joguem. É muito top mesmo. Eu achei muito legal. E espero que vocês tenham experimentado. Os links vão estar na descrição. É, consegui ver um grande nível de fidelidade com o jogo original. E a música tá perfeita. A música de Castlevania é maravilhosa. E... bom, espero que esse vídeo tenha pelo menos feito uma ou duas pessoas jogar esse jogo, porque esse jogo é maravilhoso, velho. Obrigado pela companhia, obrigado pela audiência. Falou e até a próxima. E se gostou, por favor, deem like. Se não gostou, deem dislike. Mas deixem aí seu comentário, deixem sua palavra ser ouvida, porque vocês são muito importantes. Falou e até a próxima.